tenho aqui um e-mail, uma pessoa me falando que ela frequenta a Igreja Universal por anos, e todo ano ela participa da Fogueira Santa de Israel 2, 3, 4 vezes por ano. Toda Fogueira Santa ela participa com, na opinião dela, na voz dela, o tudo dela. E até hoje nada. Ela não conquistou nada. Finalmente ela foi falar com o pastor da igreja dela, e o pastor falou: ah, minha filha, você tem que esperar o tempo de Deus. Tudo tem o tempo de Deus. Olha, eu mandei a resposta para ela pelo meu e-mail, e eu disse o seguinte: minha filha, para pedir para dar, tem o tempo. Esse domingo tal. Mas para receber você tem que esperar o tempo de Deus. E aí, pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite, onde quer que você esteja assistindo. Aqui é o Jair, ex-bispo da Igreja Universal, e eu estou com esse canal falando da minha experiência como bispo na Igreja Universal do Reino de Deus. Quero mandar um forte abraço para todos vocês, pedir desculpa porque eu fiquei quase um mês sem gravar nenhum programa para esse canal. Eu tirei umas férias, eu, a minha família, alguns amigos fomos para a Flórida, mais precisamente para Orlando. Eu tirei 3 semanas de férias e agora eu vou voltar a fazer os vídeos. Eu tenho perguntas para responder, pessoas me mandaram algumas questões, algumas dúvidas no meu e-mail, e eu vou, na medida do possível, responder todas as questões. Já que eu falei das minhas férias, olha, Orlando, Flórida, o que tem de brasileiro é incrível. Os que moram aqui e os que vêm de visita. Eu quero contar uma experiência que eu tive aqui na minha última noite, nas minhas férias. Eu fui com a minha família na Disney, no Magic Kingdom, e eu consegui para minha família eles têm na frente do castelo da Disney um VIP area, e eu fui com a minha família. Eu consegui 2 mesas com cadeiras, e eu estava lá vendo no final do dia, no final da noite, a Disney toda noite tem um fogos de artifício, um show muito bonito. Eu creio que eles gastam somente naquele show uns $10 mil toda noite. É uma coisa muito bonita. Eu gravei. Se vocês quiserem, eu posso mostrar em algum vídeo algumas cenas desse firework. Uma coisa maravilhosa. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: o que eu vi de brasileiro na Disney é uma coisa incrível. E nessa última noite eu estava do lado direito, e do lado esquerdo da gente tinha uma família de brasileiros muito grande, umas 20 pessoas, e nós começamos a conversar. Eu falei que era do Brasil, mas não ia no Brasil fazia muitos anos. Estava perguntando como é que estão as coisas no Brasil, e eu estava conversando com o patriarca da família, um médico, um cirurgião do coração, e ele estava falando que todo ano ele pega a sua família. Ele era acho que ele era de Goiás, de Goiânia. Ele reúne toda a sua família, os filhos, os netos, traz a babá para cuidar dos netinhos, e eles ficam no hotel da Disney 1 semana, 10 dias, e depois eles vão embora para o Brasil.
Na minha inocência, na minha curiosidade, eu toquei no assunto da Igreja Universal do Reino de Deus. E eu perguntei para esse médico, para esse cirurgião, se ele já tinha ouvido falar da Igreja Universal e se por acaso ele ou algum membro da família frequentava a Igreja Universal. Olha, ele deu uma risada na minha cara. Ele olhou para mim assim, com o olho arregalado, e falou: você acha que eu tenho cara de... Olha, são as palavras desse médico, não são as minhas palavras. Ele falou para mim: você acha que eu tenho cara de idiota? A Igreja Universal, no Brasil, é uma igreja para... Outra vez, são as palavras dessa pessoa. É uma igreja de pobre, miserável e desesperados. Eu fiquei triste ao ouvir esse médico, essa pessoa bem-sucedida no Brasil, falar sobre os membros da Igreja Universal do Reino de Deus. Mas será que essa é a verdade? Eu queria deixar essa questão para vocês aqui. Esse médico muito próspero, eu calculo que ele tenha gastado uma pequena fortuna para vir com a sua família aqui para Orlando. Eu mesmo, com a minha família, em 3 semanas de férias, eu gastei uma boa quantidade de dinheiro, porque não é barato para você ir na Disney, não é barato para você comer na Disney, não é barato para você ficar no hotel da Disney. Quantos brasileiros que estavam lá? E eu garanto para vocês, 100% desses brasileiros não são da Igreja Universal do Reino de Deus. E são pessoas bem-sucedidas. E por que eles não são da Igreja Universal do Reino de Deus? Porque se eles fossem, todo o dinheiro que eles tinham, eles teriam que dar na igreja. Então, meu amigo, minha amiga, você que está me assistindo e é da Igreja Universal do Reino de Deus, veja a fama, o que as outras pessoas pensam de vocês. Isso é ruim. Isso não é uma fé inteligente. Eu gostaria que você parasse e pensasse um pouco. Eu estou ouvindo pela internet, através de outros pastores, bispos, que saíram da Igreja Universal, que está chegando mais uma fogueira santa. Eu, como ex-bispo, como ex-pastor de santa, essa fogueira não tem nada. Eu não sei porque que chama fogueira santa, porque não acontece nada de fogueira e nem de santa. Eu fui várias vezes para Israel e eu não vi nada santo. Eu estou falando a verdade. A última vez que eu fui, olha, era a fogueira santa do Monte Sinai. Você sabe que quase todos os anos se mudava o local do Monte Sinai, porque ninguém sabe onde estava o Monte Sinai. Escolhia um lugar e, esse é o Monte Sinai, e a gente subia. Mas a última vez, nós fomos no Egito. Eu lembro que nós cruzamos a fronteira de Israel para o Egito. Eu, alguns pastores, bispos aqui dos Estados Unidos, e lá a gente, de madrugada, fomos pro pé do Monte Sinai. E ali nós encontramos bispos e pastores do mundo inteiro para subir, mais uma vez, o quote, Monte Sinai. A subida era mais ou menos umas 4, 5 horas. Olha, meu amigo, minha amiga, o que eu vi de bispo reclamando de ter que subir aquele monte, olha, incrível. Oh, meu Deus, eu tenho que subir isso. É 4, 5 horas.
Eu fui um dos primeiros bispos a chegarem no topo, e eu me lembro que eu tive que ficar esperando umas 2 horas para todo mundo chegar. E aí, meu amigo, minha amiga, olha, é uma oração de 5 minutos, se for isso, todo mundo desce. Ninguém fala de abençoar o povo. Ninguém quer saber de abençoar o povo, porque o pessoal quer ir para o hotel, quer ir comprar, quer ir nos shoppings. Em Jerusalém, por exemplo, eu fui um dos poucos bispos, com mais um bispo do Canadá, que eu não quero citar o nome. Nós queríamos ir ao túmulo de Jesus para orar pelo povo da igreja, para fazer algumas gravações, e ninguém quis ir. Nós tivemos que ir sozinho, eu e esse bispo do Canadá, porque ninguém mais queria. O pessoal queria ficar no hotel descansando, dormindo, comendo, um hotel luxuoso, diga-se de passagem, e também outros queriam ir para o mall. Eu já falei para vocês que na minha última viagem eu quase morri lá num ataque terrorista. Uma moça de 18 anos, palestina, ela tinha 2 bombas atrapadas no corpo. Graças a Deus só uma bomba explodiu, mas esse mesmo bispo que estava no Canadá, ele teve um prego desse tamanho entrando no back da head, da cabeça dele. E os outros, estavam os 3 bispos no carro, eu do Canadá e mais um rapaz, que eu não me lembro, e o motorista, que era um israeli. E os outros estavam numa loja da Rolex comprando relógios, depois da campanha de Israel, depois da Fogueira Santa. Só para você entender. E ninguém queria, o pessoal queria ir para os restaurantes, queria comer, oração que é bom, nada. Olha, meu amigo, eu vivi dentro da Igreja Universal de Deus. Se o pessoal da igreja está me ouvindo, o pessoal da direção, eles sabem que é verdade. Eu não sei se mudou agora, mas na minha época era assim. Infelizmente, ninguém está preocupado em abençoar o povo. A razão dessa campanha não é para abençoar o povo, é para arrecadar, para pagar as dívidas que a igreja tem. Porque a igreja, todos sabem, ela funciona como uma empresa. Tem que pagar os advogados, tem que pagar os funcionários. Nós entendemos isso, mas, biblicamente falando, a campanha da Fogueira Santa não tem nada bíblico. Ela é baseada em personagens do Velho Testamento. E ela tira o propósito do sacrifício verdadeiro, que foi o sacrifício do Senhor Jesus. Hoje, para você conquistar alguma coisa, você não precisa sacrificar-se mais. Porque Ele, o Senhor Jesus, sacrificou-se. O sacrifício dele foi completo, foi perfeito. Você não precisa fazer isso mais para conquistar algo. Entenda isso. Eu tenho falado aqui, eu tenho sido veemente. Se você é membro, é obreiro da Igreja Universal, se sente bem na igreja, fica lá. Mas entenda, você quer dar a sua oferta, quer dar o seu dízimo, tudo bem, é a sua fé. Mas em relação ao sacrifício, à Fogueira Santa de Israel, você está errado. Você está errado. E não adianta, eu tenho ouvido alguns membros, eu ouvia e eu tenho ouvido ainda pessoas falando o seguinte: eu dou a minha oferta, eu dou meu sacrifício lá no altar, o que eles fazem com o dinheiro não é problema meu. É problema seu, sim. Olha, vou só contar uma experiência que eu tenho aqui nos Estados Unidos. Eu trabalho com um rapaz hoje, e esse rapaz, esse senhor, ele foi 20 anos
polícia em Nova York. E ele, o que ele fazia? Ele era casado. O pagamento dele, como eu faço, como muita gente faz, ia na mão da esposa. Ela controlava todas as finanças desse casal. Ele não se preocupava em pagar as contas, os cartões de crédito, as utilities da casa, a luz, a água, o carro, a casa. Por quê? Porque ele confiava na esposa. Ou seja, aquela esposa não pagava nada. Ela estava usando o dinheiro para outras coisas, que não interessa falar aqui. Enfim, ele chegou ao ponto, sendo um policial de Nova York, chegou ao ponto de perder tudo, perder a casa, perder tudo. Ele contratou um advogado, foi diante do juiz. E pelo advogado, o advogado falou: olha, seu juiz, o meu cliente, ele não tem culpa, porque todo o dinheiro dele ele dava na mão da esposa para a esposa pagar a conta. E a esposa não pagava. Então ele não tem nenhuma culpa, a culpa é da esposa. Sabe o que o juiz falou? Falou: olha, esse não é meu problema. Ele tem culpa sim. Está no nome dele, ele não pagou nada. Ou seja, o juiz foi contra ele. O que eu quero dizer é que às vezes você tá usando essa desculpa. Ah, eu coloco meu dinheiro no altar da igreja, e o que eles fazem com o dinheiro é o problema deles. Se eles querem comprar Rolex, se eles querem comprar carro, se eles querem comprar aviões, se eles querem viajar às minhas custas, não é problema meu. Olha, é problema seu sim, que é o seu dinheiro, é o seu sacrifício, é o seu suor, é o seu sangue. Eu me preocupo com o meu dinheiro. Por exemplo, eu trabalho o tempo todo. Esse dinheiro, o que eu vou fazer? Eu vou pagar as minhas contas. Eu vou pagar a conta elétrica, a conta de água, pagar o meu carro. Eu tenho que comer, eu tenho que me vestir. Imagina se eu pegasse todo o meu dinheiro e colocasse na igreja agora. E não deixasse de pagar ninguém. Isso não está certo. Ser caloteiro não agrada a Deus. Então, pensa bem nisso. Às vezes você está com essa desculpa. Não, eu coloquei no altar, eu fiz a minha parte, agora não é mais o meu problema. Olha, eu só quero dizer uma coisa, vai chegar uma hora que todos nós, independentemente, teremos que dar conta da nossa vida, dos nossos atos, dos nossos pensamentos, das nossas atitudes, diante do grande juiz. Claro que nós fomos lavados pelo sangue de Jesus, vamos ter um grande advogado, o Senhor Jesus. Por isso que o sacrifício dele é perfeito. Mas o que eu quero dizer é que quando nós somos chamados diante do grande juiz, Deus, será uma coisa individual, não será igreja, não será associações. Você não vai poder dar desculpa diante de Deus e falar: olha, eu pus no altar, tudo que eu tinha eu dei lá. O que eles fizeram com o dinheiro não é problema meu. Será que Deus vai aceitar essa tua desculpa? Pensa bem, a fé é inteligente, eu tenho falado isso, você tem que ter uma fé inteligente. O sacrifício de Jesus foi, é e será eternamente perfeito. Ele justifica-nos diante de Deus. Só isso. Mais uma vez eu falo, você quer dar a tua oferta, você quer dar o dízimo, você quer frequentar a igreja, tudo bem, é a sua fé. Não faça nada baseado em outras pessoas. Como eu estou falando, vai ser individual. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, pensa nisso. O sacrifício de Israel, a fogueira santa que se fala na Igreja Universal do Deus, não tem base bíblica nenhuma. Nem no Velho, nem no Novo, ela não vai te levar a nada. E eu vou ser sincero para você.
como bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, anos e anos, eu nunca vi nenhum testemunho da fogueira santa. Nem na minha igreja, nem na igreja de ninguém. Não existe. Ah, mas o fulano deu testemunho. Não existe. Ele conseguiu pela fé, por outra coisa, mas não porque ele pôs no altar. Não existe. Você não consegue comprar nada, adquirir nada de Deus. E outra coisa que eu queria te falar, eu tenho aqui um e-mail, uma pessoa me falando que ela frequenta a Igreja Universal por anos, e todo ano ela participa da Fogueira Santa de Israel 2, 3, 4 vezes por ano. Toda Fogueira Santa ela participa com, na opinião dela, na voz dela, o tudo dela. E até hoje nada. Ela não conquistou nada. Finalmente ela foi falar com o pastor da igreja dela, e o pastor falou: ah, minha filha, você tem que esperar o tempo de Deus. Tudo tem o tempo de Deus. Olha, eu mandei a resposta para ela pelo meu e-mail, e eu disse o seguinte: minha filha, para pedir para dar, tem o tempo. Esse domingo tal. Mas para receber você tem que esperar o tempo de Deus. Você está entendendo a minha explanation? Por que para dar, para sacrificar, tem uma data específica? E para receber, agora é o tempo de Deus. É interessante, verdade? Por exemplo, eu trabalho durante a semana. Toda sexta-feira o meu cheque está no banco. Quer dizer, eu ofereci os meus serviços para minha companhia, mas sexta-feira eles me pagam. Quer dizer, eu dei o meu trabalho, mas eu recebo na sexta-feira, toda sexta-feira. Quer dizer, assim tem que ser também a bênção de Deus conquistada pelo sacrifício. Se tem uma data específica para você dar, teria que ter uma data específica para receber. Você não concorda comigo? Pensa bem. Mais uma vez, use a fé inteligente. E mais uma vez, quantas pessoas brasileiras estão aqui, vieram aqui em Orlando, foram para Disney, foram para muitos lugares, estão usufruindo a vida, estão conquistando e não são da Igreja Universal. Tá bom? Você, pensa bem. Fogueira Santa, já falei, não tem nada de santa. Não existe. Como agora, leigo, eu não sou pastor mais, eu não sou bispo mais, eu não frequento nenhuma igreja, não tem nada a ver, é loucura. Como aquele médico falou, as pessoas da Igreja Universal do Reino de Deus são desesperadas. Esse é o título, esse é o rótulo que você tem. Amigo meu, amiga minha, pensa bem, tá bom? E eu estou aqui para responder, para te ajudar. Manda os seus comentários, deixa o seu like, deixa o seu gostei. Inscreva-se no canal, aciona a notificação, porque eu vou fazer mais vídeos falando de mais coisas, tá bom? Forte abraço, tchau. So anytime you stop me, you want your